Suco verde detox que nós vamos fazer agora tem suco de maçã, 500 ml de suco de maçã, um talo de aipo ou salsão, tá? Nós vamos ter aqui dois buquês de brócolis, nós estamos falando do brócolis ninja, e suco de meio limão ou mais. Aí vai no gosto de vocês. Eu vou falar do suco que vocês acabaram de tomar hoje de manhã, que é o suco de maçã com folhas de espinafre e suco de limão. E eu acho que vocês gostaram, é um suco muito gostoso, tá? Então é uma variação desse mesmo suco aqui, que é o suco desintoxicante, tá? Nós vamos. Oi! Maçã, espinafre e suco de limão. Esse suco de maçã que nós vamos usar aqui é o suco da centrífuga que eu falei para vocês, tá? Então ela é puro suco de maçã. Se você não tem centrífuga, então você vai ter que colocar água e coar, tá? É muito lamentável porque a gente perde muito. Se você não quiser coar, descasca a maçã, tira a semente, bate assim e toma com a polpa e tudo que é muito bom, a fibra também, tá bom? Então nós vamos colocar aqui tudo no liquidificador. O suco de maçã sempre vai deixar docinho, vocês não precisam adoçar, viu? Aquele outro, se a laranja lima não for muito doce, ele não fica muito docinho. Mas se vocês conseguirem acostumar a não adoçar esses sucos que têm sabor adoçante, vocês vão perceber que o paladar da gente vai modificando. Quanto mais você vai modificando a comida natural, vai passando teu sabor para uma comida mais natural, sem tanto glutamato monossódico, sem tanto tempero muito forte, vocês vão sentir o sabor mais avivado, mais natural da comida, tá? Nós vamos bater isso daqui. Oi. Sempre laranja lima ou pode usar? Laranja normal, pode usar sim. Nós aqui normalmente usamos laranja lima porque tem pessoas que têm problema com o ácido. Então a gente usa menos, porque já tem o ácido da framboesa, do morango. Então a gente coloca laranja lima para dar uma equilibrada, tá? Mas pode sim ser da laranja normal, tá? E esse é o nosso suquinho verde. Vocês podem coar ou não. Nós não vamos coar, ok?